wind up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling. Eu vim gravar alguns vídeos pra vocês aqui de achadinhos de Natal. Super especial. Eu vou mostrar pra vocês algumas opções de lojas de decoração aqui do Brás. E depois eu vou lá na 25 de março também gravar pra vocês. Então se vocês gostam de vídeo assim, já deixa muito like pra me saber. Se inscreve no canal se você for novo. E não deixe de me seguir lá no meu Instagram. Gente, olha que coisa mais fofa do mundo isso daqui, ó. Eu estou apaixonada. Tem essa pista também, ó, de esqui. Eu amei. Olha como fica, que graça. Toca uma musiquinha no final também, ó. O valor, R$604. Muito lindo. Aí tem essas decorações também, ó. Gente, essa roda gigante é a coisa mais linda do mundo, ó, o valor. Muito fofo. Chegando aqui na loja, tem essa opção, gente, de árvore com dourado. Olha isso, que coisa mais linda, que delicadeza. Maravilhosa. E ela é bem grande, ó. Acho que essa daqui mede uns 2 metros de altura, gente. É bem grande mesmo. E tem também essa daqui, ó, na rosa. Eu achei muito fofa, né? Muito linda. E tem alguns ursinhos que dão um toque especial. Olha esse, que fofo. Ai, gente, eu amo essas coisas, essas decorações. Dá pra colocar na árvore, eu acho também, né? Olha isso daqui, que lindo. Muito fofo, ó. E o valor varia, tá? Tem de R$65,30 no varejo. Tem de 78. Isso daqui eu vou falar o valor de varejo, tá? Mas você pode comprar também no atacado. Então cada um é um valor. Aí depende do qual você gostar. Olha, gente, esse ursinho que eu vi lá na árvore rosa. Que lindo! Gente, amei. Mas eu quero a minha árvore vermelha mesmo, tradicional. Bem tradicional. Eu vou aproveitar e vou comprar as coisas. E ó, gente, no atacado R$89,60. No varejo R$107. Então compensa bastante comprar no atacado, né? Você pode vir comprar várias coisas. Tem a menina e o menininho, gente. Muito fofo. Olha isso. Tá de cachecol, gente. Que graça. Olha que linda essa opção em dourado, gente. Eles montaram aqui, ó, pra gente ver. Aí tem esse vaso aqui branco, ó, decorativo. Aí colocou esse daqui, ó, em cima, dourado. Mas tem vermelho também, ó. Tem no verde também, tem várias cores. Olha esse presépio, gente, que coisa mais fofa. Aí eu acho que vem todos esses, ó. Que graça. Muito lindo. E ele é bem pequenininho, sabe? Bem delicado. Aí ele sai, ó, R$165 no varejo. Olha essa opção, gente, de árvore. Bem tradicional mesmo, ó. Vermelha, sabe? Eu amei. E eu gosto de árvore assim, ó. Bem cheia. Vamos ver se eu vou conseguir montar a minha, né? Eu vou começar a comprar as coisas, mas depois eu gravo um vídeo específico de comprinhas pra vocês verem. Mas olha que linda! Achei muito maravilhosa essa. Olha esse Papai Noel, gente, que charme! In Christmas times. A good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the windows and the rain is pouring. It will always
opções pra fazer laço, ó. Que bonito. Aí você mesmo faz o laço pra colocar na árvore, sabe? Compensa também. Mas se você tiver um pouquinho mais de dificuldade igual eu, né? Não sei se daria certo. Mas tem várias opções. Olha esse, que lindo. Vermelho, maravilhoso. Bem grandão mesmo. Mas tem outras cores também. Tem esse tipo de decoração, gente, que é muito bom. É muito útil, né? Porque é simples e bonito, ó. Você não precisa ficar fazendo nada. E olha que graça no rose gold. Muito fofo. Aí tem a árvore assim também, a menor. E olha o valor. R$33,30, R$16,00, R$15,20. Aí depende o tamanho. Now this Christmas, we're gonna dance. We're gonna dance. We're gonna dance. Have a good time. Dance all night long. We're gonna dance. And have a good time. I think Santa's gonna come and join us in this song. Oh, yeah. Viemos em outra loja, gente, e olha quanta opção de Papai Noel, que graça! Pra quem tem bastante espaço, né, na casa, ou até mesmo uma chácara, um lugar maior, uma casa mesmo, fica muito legal colocar na frente da casa. Muito lindo, esse daqui, gente, ele está de branco, olha que graça! Aí tem maior assim também, esse daqui é bem grandão, gente, olha isso! Aí sai R$433,39. Isso é tão lindo, gente. Eu tô apaixonada. Eu acho que em toda loja tem, né? Um diferente do outro. Olha esse, que graça. Muito fofo, gente. Uma graça. Tem uns que não faz nada, né? Tem alguns que tocam música, tem outros que tem a luzinha. Acho que a maioria tem a luzinha. Esse daqui, olha, tem até tipo um negocinho, parece filme, sabe? Esse tem o trenzinho, gente. Olha, muito lindo. Várias opções de bola também. Eu estou vendo bastante dourado, gente. Bastante mesmo. Dourado e rose gold. Tem algumas opções no prata também. Eu vou mostrar pra vocês. Mas o dourado tem bastante opção. O valor R$14,77. Tem na prata também. Olha que linda a prata. Aí depende da bola, gente. Tem umas bem trabalhadas. Essa daqui, ela tem até uma pérola, ó. Aí ela sai R$6,90 cada. Então você tem que ver, né, o que você quer. Se você quer dourado, se você quer rose gold, se você quer prata. Eu quero a tradicional mesmo, a vermelha. Aí as vermelhas, gente, estão aqui. Olha que lindas. Maravilhosas. Tem várias opções. Essa daqui eu achei bem diferente, olha que linda. Colocar na árvore, né. E tem vários tamanhos também, pelo que eu estou percebendo, né. E olha esse daqui, que diferente. Parece um balão, gente. Muito diferente. Making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. Cause I missed you so I'm letting. Viemos da loja do lado agora, dessa gente que a gente estava anterior. E ó, aqui tem bastante opção de bola também. E eu gosto bastante assim, ó, porque eu acho que compensa, sabe? E tem vários tamanhos também. Aí você pode comprar numa loja as bolas grandes, na outra loja as menores. Você não precisa comprar necessariamente só numa loja. Of everything but you. These are the good times with you. Baby, this. Olha, gente, que coisa mais linda o Matheus viu agora. É um presépio maravilhoso. Eu vou comprar algo mais ou menos assim, ó, eu acho. Porque eu vi desses daqui menores. Só que minha casa é pequena, né? Não dá. Mas olha que lindo isso daqui, gente. Pra quem tem espaço. Olha esse Papai Noel. Que graça. Aqui você pode deixar numa bancada, né? Numa mesa. Você pode colocar a bala. Que daí quando for visita na sua casa. Bombom também. Fica bem legal. Fica bem bonito. Ó, e tem vários, gente. Várias opções. Deixa eu ver o valor aqui, ó. Esse daqui sai R$78,54 no varejo. Muito fofo. E ele é um valor bom, porque ele é bem grande, ó. Olha o que eu achei aqui. Esse porta-sabonete, gente. Que lindo! De Papai Noel. Eu não tinha visto assim ainda. Muito fofo. Olha esse daqui, que graça também. Vermelho. Ai, gente, mas esse aqui é muito fofinho, né? Eu amei. E o valor dele no varejo sai R$33,00, gente.
Ah, eu acho que é um preço bom, né? Você usa depois nessa época e depois você pode guardar pra usar nos próximos anos também. Olha esses prendedores, que fofo! Muito fofinho, R$10,36. Aí no atacado saiu R$8 e pouquinho. Uma graça, ó, tem vários aqui. Tem assim também, ó, só Papai Noel. Esses lugares que tem assim, gente, no cantinho, sempre dê uma olhadinha, que sempre tem coisa legal, sabe? Coisa diferente. E tem várias coisinhas aqui, ó. Olha isso, um abridor de Papai Noel também, pra dar de presente, é bem legal. Aqui tem bastante coisinha de decoração, gente. Olha que graça esse daqui. Uma graça, eu amei. Maravilhoso. Aqui eu não tô achando valor. Tem esse daqui também, ó. Tem assim, tem maior, tem com velinha. Muito fofo. Estou vendo também bastante desses soldados, gente. Uma graça. Tem de todos os tamanhos. Esse daqui é um pouco maior, ó. E o valor, R$113. Aí tem menor também, né? E tem assim, ó. Menorzinho, bem pequenininho. Aí esse daqui sai R$59 e pouquinho. Tem esse daqui também que sai R$48. Uma graça. It's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La-da-da-da, oh, oh. Gente, ó, eu achei uma loja aqui que tem uns laços prontos. Eu queria mostrar pra vocês a diferença de comprar pronto ou você leva assim a fita e você faz, né? A unidade sai R$12,90 e a caixa com 10, R$99. R$32,90, R$35,90. Esse daqui R$35,90. Esse que lindo, gente, R$42,90. Bem bonito, né? Então eu acho que compensa levar assim, que daí você monta, né? Tem que ter um pouquinho de paciência, mas vale a pena. Olha que fofo, gente, formato de bolachinha pra colocar na árvore. Uma graça. E eu vi o valor, tá R$5,90, gente. Uma graça. Eu acho que eu vou levar já. O que eu tô vendo, que eu tô gostando, eu tô pegando, sabe? Porque depois a gente vai na 25 ainda. Olha que fofo esse daqui, gente. Essa casinha. Vai colocar de decoração. Ou até mesmo pra você pendurar na árvore, ó. Porque vem aqui esse negocinho aqui, ó. Pra pendurar, sabe? Então você pode pendurar, ó. Bem bonito. E sai, ó, R$21,67. Daí tem esse modelinho aqui. E tem assim, ó. Um pouquinho maior também, gente, ó. Esse daqui sai R$23,90. Making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree. And I've lit my house with Christmas lights. So you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those candles. Gente, aqui tem esses ursinhos que são muito fofos. Acho que são os mais bonitos que eu vi até agora. Sério mesmo. Eu achei muito bem feito, olha. Muito lindo. E ó, o valor, R$90. Aí tem outras opções também. E tem menor, ó. Esse daqui, por exemplo, esse esquilinho aqui, ó. R$60. Muito fofinho, gente. Fica tão lindo na árvore. Essa árvore é bem a que eu gosto mesmo, ó. Em vermelho. Maravilhoso. Eu amo, eu acho que o tradicional nunca sai de moda, né? Aqui tem algumas opções de árvores, gente. Eu quero mostrar pra vocês o valor, ó. Pra vocês mais ou menos terem uma noção. Essa daqui é bem grande, ó. Sai R$549. Ela é da minha altura. Até um pouquinho maior. E ó, ela tá lisa, né? Não tem nada. Aí você decora do jeito que você quiser.
velas, acho que na nossa quinta loja, gente. E aqui tem umas velas super bonitas. Olha isso, que linda. O desenho, ó, R$20,70 no varejo. Aí tem assim, a mais trabalhada também, R$30. Tem essa daqui bem grande, ó. Essa daqui tá saindo R$40. Tem na verde. A verde eu achei super diferente, gente, ó. Tem essa daqui menor também. Bem bonita, né? Ela tá saindo R$10 essa daqui, ó. Essa loja é bem bonita, viu, gente, ó. Deixa eu mostrar pra vocês mais ou menos. O Matheus está aqui, ó. E ó, ela é bem bonita, bem grande também. E tem muita coisa linda. Estou vendo aqui esse soldadinho, uma graça. Tinha na outra loja também. Mas o que eu achei diferente foi esse baldinho, gente. Muito fofo. Uma graça, ó, R$19. E aqui também tem essas cestinhas que eu falei pra vocês. Que fica legal colocar bala também, sabe? Ou até mesmo cookies, fica uma graça. E tem todos os tamanhos, ó. Tem um grande, um médio e um pequeno. Deixa eu mostrar o pequeno pra vocês. Ó, muito fofo. E esse kit aqui com três sai R$40. Então, gente, ó, compensa porque vem os três. Muito legal, né? E o preço tá muito bom. Tem algumas opções de decorações também, ó. E pelo jeito acende a luzinha. Uma gracinha, gente. R$46. Essa daqui tá saindo R$38. Eu ainda não sei nem o que eu vou levar de tanta coisa linda que a gente tá achando. Árvore bonita, gente. Olha que linda. Ela é vermelha com branco, ó. Bem diferente. E aqui, ó, a árvore completa. Essa daqui tem valor R$4.011. R$4.000, gente. Vocês teriam coragem de pagar? Enfim, ela é bem recheada, ó. Quase você não vê a árvore, né? Muito linda, mas eu não tenho coragem de pagar, gente. Me desculpa. Tem essa opção também, ó. Ela não é tão cheia quanto a outra. Eu amo assim também, eu acho que fica muito chique, né? Muito bonita. Eu acho que fica muito aconchegante desse jeito, eu gosto bastante. E, gente, ó, essas folhas assim, ó, essas florzinhas, ficam uma graça, né? Eu amei, é vermelha com dourado, gostei assim, viu, gente? Acho que eu vou mudar um pouquinho as minhas, não vou fazer totalmente vermelha, vou colocar algumas coisas douradas, que eu gostei bastante. E olha que lindo, gente! Uma graça. E essa daqui, ó, árvore completa, R$3.070. Olha que bola mais linda, gente. Escrito fé. Eu vi aqui tem amor também. Aí tem da maior e tem desse tamanho aqui, ó, que eu tô mostrando pra vocês. E esse daqui sai R$3,25 no varejo. E a maior sai R$6,80. Muito linda. Tem na dourada também e tem assim, ó. Sem escrito nenhum, ó. Essa daqui é lisa. Ela é muito linda. E essa daqui lisa sai R$2,20. Eu achei o preço bem legal. Tem algumas guirlandas aqui também, gente, maravilhosa. E já estão prontas, ó. Tem algumas bem basiquinhas também, né? Tem essa daqui com coruja, ó. Tem uma branca que eu achei bem diferente. Mas as vermelhas são as minhas preferidas, né? Ó, gente, essas flores aqui que eu falei pra vocês, que tá super bonito na árvore. Tem algumas opções aqui também, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Gostei bastante dessa daqui com dourado, olha que linda. E tem a vermelha lisa também. Achei muito bonita. Que fica bonito, né? Fica bem diferente, ó. O valor R$11,70 no varejo. Acho que as duas são o mesmo valor. E fica bem bonito. Aí tem também nas coloridas, né? Com brilho ou sem brilho. Lojas ali do Brás, né? Estamos a caminho agora da 25 de março, mas lá eu vou gravar outro vídeo pra vocês, tá? Eu vou fazer esse vídeo separado em duas partes, Brás e 25 de março, pra ficar mais fácil pra vocês também e pro vídeo não ficar muito longo também. Já vou finalizar esse vídeo por aqui, vou iniciar outro pra vocês, tá bom? Então eu vejo vocês no próximo vídeo, que vai estar bem especial, porque eu vou finalizar as nossas comprinhas e depois eu mostro pra vocês tudo que a gente comprou. Deixa muito like se você gosta de vídeo assim, se inscreve no canal se você for novo e não esquece de me seguir lá no meu Instagram pra você ficar mais pertinho de mim. Um super beijo, fique com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!